Quando tu andas com você, Magan, por que não me engosto? Eu acho saber para ver aqui, ela engosto, já fala de gol. Mas vai comer da arte, gurra, se não vou virar da gente aqui. Olha, finalmente, a gente sabe a fazer de me move, queda. Que gosta nas patatas? Oh, essa até já está mais, está nas patatas. Que tanto vai fazer de grindar-se no negócio. É que cá. Finalmente, tá de que está bonito. Estudos os gradios. E não, porque as secas para ter quá. Não, não, de boa de se diz o negócio. Mas vá, vango. Uma, mas bagu. Qual já sabe de já já é balé? E sim, há que se define tudo quando, e só, não tinha ouro. Moquelo na teta, pac. Nesse que os maquete na fregaté. Que é fácil, se vai ligar a casa, tem mano já que... Isso não é nada, gás! Pode jogar um nada da fadiga! O que sabe de passar de lá pé? Se no fim de tapa. O que sabe de passar de lá pé? De que já parou? Quando a vida tá tudo inadinda na terra. Vindo sempre. Devo de João Travolta confrontar me é aqui, João. Mas que devo dar de mim, João? A guia não me apaga. Estás aí? Está já a bala. Também, tu já a bala não me acatizou. Mó, faz-me tu sem de lágrimas. Quero que a vida cuide que é quase uma boleta. Só o drone já não está. É a mãe que é a mão na frente. Atchê! A São Fê! É tu, está-te a fé? Como já lurde logo a mãe? Está-te a ti! É lá, vá, está a fanetra! Está a família da fez! Oi, que barnabo negro de boca, vi! Finalmente! Estás lá a benzer ainda esta má? Agora um animal a pito! Estás lá para benzinha! Oh, alho, espere-me, garoa! Benvenuti al Domus di Foggia. La direzione vi augura di spendere tutti quei pochi soldi che avete a disposizione. Oh, buonasera, ciao, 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 ciao a tutti, ciao, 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 ciao. Un bacio a te, mo. Ciao, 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 ciao. Ciao, ah, basta, vi trovo tu, cazzo. E mo mi faccio sapere che mi sono abbalindato a sta discoteca. Ho pensato che passate la fe, si non finisce. Estragando o droga. Ah, estragar coisas. Mado, é como os entachos. Como que o juro se diz a tudo quanto? A palavra vai a mim, não é água de que já pode ser. Mas água de lunedir. Porque é já já fada.
Che dici, ma fai sto qua? Come dici tu? Mo ci mangio, mo. E tu facevi